Arrocó. Mas nós estamos a apanhar os mapas. Ai, o mapa, este último era novo. Também estás a gravar este, sim. Ainda bem que é gravei. Ficou lá o Nick. Ia buscá-lo. Orders received. Lima Charlie. Bora lá no pé! Ai, agora vou com o Spectre. Eu não me achei muito com o Spectre. O Spectre é para corredores, pá. Podes andar assim por dentro das casas. Dás-te bem com o beijo. Team Deathmatch. Black Ops, weapons free. Bora, meu. Ai, pá, essa skin de John Wick chinês também é tá... Essa skin de John Wick chinês, é pá. Ai, parece aquele gajo da paródia. Oh, pronto, já estou a ver como é que vai ser esse jogo. Oh! Tá o gajo que está para lá ao fundo, né? Epá, bata o gajo, pá! Epá, esse gajo não joga nada. Oh! Há gajo sniper lá em cima. Vai. Ei! Ah, pois, esse sniper não joga de scope normal, joga da ACOG. Ah, pois. Tá bem, assim tá bem. O gajo joga da ACOG, o gajo não joga de sniper. Mira. Ah, estão lá dois. Ah, este jogo não mata nenhum, ainda não matei nenhum. Marksman firing. Lost control. We pulled ahead. Never saw that coming, huh? Wasted. Matei-o, putz, matei-o! Eu estava vindo para te trás. Ei! É para esta arma. Esta arma ICR é muito bom para os outros, mas comigo. É pá! Isto é um ácaro, é um ácaro! Como dizem aqueles do CMTV, é um ácaro! Rápido! Mofre! É pá, que arma é que aquele gajo tem? Ai, que arma é aquela? Uma light machine gun busty! Ai! Mas é trocado, irmão! Que é que tá na cara, cara? Olha atrás, olha atrás. Hostile strike team inbound. Hostile UAV circling. Hey. É, como é que... Oh! Ah, pronto, é pá, vai para dentro de casa, que eles agora têm helicóptero. Sniper! Pô! Não, mas ele está a fazer spawn trap, meu. É. Isto é que acho mal neste jogo. Tipo, arranja um helicóptero, pronto. Já está a ganho. Já tem vantagem para ganhar. Epá, é sniper, meu. Isto é doping, meu. Eu vou dar reforço nisto. Olha a SWAT team. Olha a SWAT team. Eles andam juntos com o SWAT team. É. A SWAT team também está com vida demais. Havia de ser nerfado, meu. Até lá, os gajos da SWAT têm a boa da vida. Eles despertaram só tipo 2 ou 3 gajos. UAV circling. Agora é um cão, é para matar o cão, é isso mesmo. É. Ao menos o cão conseguimos matar, né? Só ganham por causa do helicóptero, não é por mais nada. Ei! Os dois em baixo. They're taking this, push now. K9 ready. Ele é uma bala na cabeça e fica só um braço. Quick damage neste jogo. Mesh mine out. Ai sim! Levas um tiro de shotgun na cabeça e ainda morre! Ai! É, caga nisso. Tá perdido. No 27-74 vais ganhar uma boa merda. É pá. Agora estão a nascer nas minhas costas. We're done here. Black Ops forces to este que sniper, pronto, estava lá cantinho com... É, matou do escudo! Pois! Como é que o gajo matou? Ele deu um tiro no escudo! Até como é que o gajo matou o outro se o escudo estava à frente? Tem aquelas cenas que é um tiro, uma morte. Aqueles coisas para aumentar a energia. Essa está boa, então o escudo não presta para nada, não vale nada, tem escudo. É. É pá, foda-se. Não me vou embora a perder aí. Pode ter certeza.